Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo ao Guys. Estou hoje no começo do vídeo para avisar vocês sobre as entregas aí, pessoal. O restock tá acontecendo, o novo sistema que eu avisei vocês que ia tá chegando, beleza? E seguinte, pessoal, primeiro de tudo, avisar vocês, cara, tivemos muito formulários aí nos últimos 2 meses, cara. Temos mais de 5 mil formulários, cara. É muita coisa, é muito brinde. Tivemos mais de 350 brindes especiais, são brindes acima de 100 dólares. Então realmente deu uma atrasada boa aí, cara, porque não tem como entregar tudo isso em um mês, tá ligado? Não faz, não, tipo, foi muito formulário. O pessoal aproveitou muito o código 100% aí. Porém, tô entrando em contato com todo mundo aí, todo mundo tá recebendo certinho, beleza? E código POM continua normal, pode utilizar aí. Cara, agora vai voltar os gift cards, vai voltar algumas coisas novas. E também vai voltar as skins, porque tem gente que tá pedindo skin, então a gente vai voltar com as skins. Eu comecei a restocar agora as skins, que vai demorar um pouquinho mais para restocar, que eu vou sacar ali pelo dia 25. Os gift cards eu já comecei a restocar, beleza? E também tô restocando Pix, que vou começar a enviar Pix também para dar uma acelerada aí, beleza? Porque foi muito formulário, cara. Muita gente depositou várias e várias vezes 100 dólares aí. Era para os códigos, era para ter sido apenas 100 pessoas do código 100%, porém lançou dois códigos e por algum motivo o código passou de 100. Mais de 300 pessoas conseguiram usar. E é isso, né, cara? Aconteceu. Próximo código de 100% que tiver vai ser diferente, beleza? Porque, tipo, sinceramente eu perdi dinheiro ali, não é sustentável, mas é isso. Bora aí continuar. E, cara, seguinte. Formulário tá aqui, o código atual é Pombo, tá? Pra quem tá perguntando. Cara, o novo sistema vai ser pela Twitch, tá? Pra quem tem que ter uma conta no Twitch, então. Se você tem uma conta na Twitch, já próximo formulário já vai ter aqui pra você colocar seu nick. Se você quiser refazer seu formulário, pode refazer com seu nick da Twitch. E, mano, vai ter opção no formulário agora para vocês escolher seu brinde em coins. Pra que serve? Aqui na Twitch, tá? Aqui na lojinha da Twitch que eu vou usar como plataforma, vai ter vários brindes aqui para você escolher, tá ligado? Skin vai continuar pelo formulário, várias coisas vai continuar aqui pelo formulário. Porém, se você quiser escolher lá, você vai poder juntar vários depósitos seu para pegar uma skin melhor, para pegar alguma coisa melhor. Você junta lá, tipo, você depositou 1 dólar, você ganha, vamos dizer, 100 pontos. Aí você deposita 10 vezes, pede 100 pontos cada lá, você vai receber 1.000 pontos. Aí 1.000 pontos você consegue pegar ali 10 dólares. Então você escolhe. E aqui, os gift cards vai ser automático. Como assim automático? Cara, tipo aqui, ó. Deixa eu dar um F5 aqui. Esse daqui é um item que eu deixei ativo aqui, por exemplo, que eu tô configurando os outros, ó. Aí tem aqui, ó, você vai dar um rendem, vai dar o continue. Vai dar o render aqui, que vai, tá, vou escrever qualquer coisa aqui. E ó lá, gift card tá aqui. Beleza, na hora. Pode utilizar quem pegar esse gift card aqui usou, ó, gift card totalmente válido, creio eu, deixa eu ver aqui. Foi dos testes que eu coloquei, totalmente válido, pode pegar aí quem é. Fala, rapaziada, beleza? Estamos aqui de volta com mais um vídeo de disputa entre eu e o abestado. Fala, abestado. Opa. Carofinho, 3-0, valendo um lanche. Que gordo gosta de comer. Dinheiro, quero que eu busco. Carofinho, hoje Liga. temos AWM Sim. e M4. Qual? E aí, o cara era Alp. Aqui é da Alp. Hoje é você que É. começa. Vai então, dale. Aí, tem 200 dolinhos aí. Faça o que Quero puder. começar tranquilo com uma lenta. Não, vou deixar você ainda ver suas Alp. E eu vou te dizer Eu vou qual que você pegar vai essa ganhar. gangue aí, ó. Você vai pegar gangue ali? Sabe qual eu acho que você vai pegar? Diga. Você é um cara que eu vejo assim, pô, xarapim. Vejo xaropinho, vejo um caçador. Então você precisa de uma safari. Você ficar no seu Forma alguma. safarizinho lá só pescando escondido. Vamos lá. Vou. É no mínimo uma gangue ou uma medusa. Não quero nem falar ganguinha direito, é aquela ganguinha. Eita, eita, Uai, aqui você fala começou dele. bem. Pintolinho? Eu tô bem, Vixe, uai. eu tô bem, eu tô bem. Muito bem. Eu quero mais uma lenta. Ah, eu quero uma lenta. E agora virou fácil. Sei então, acho isso aí. Nem três. Quanto? Bota três lentas. E opa, aqui é 16. É, deu bom, 16 bicho. paga duas, 20. 20 é, deu bom. Dica. É, tá aí, tá aí. Bota uma rápida.
Aí é rápida. Pau. Agora uma lenta. E a sua lenta? Quero a medusa. Quero a medusa. Qual a porcentagem da medusa? Vê aí. Aí. E a da Gangni? Ué. Não é pra tá um zero a mais aí, não? Já que é tudo 0001, tá tranquilo, pô, dá pra pegar. Bota quase lenta aí. Não basta ter sorte. Muita sorte. Se vier Lightning Strike ali, hein? Porra. Opa. Ó, a corteira. 41. Oxi, deu bom, pô. Acho que eu vou ficar no profit essa daí, hein? Ou quase. Diga. Bota duas lenta. Aí, ó. O que você queria pra mim? Pronto. E mais cinco dela, tá bom. Bota três lenta. Nunca mais vim aquele ali. Eu vim três safari. De forma alguma. O Ateris. Vai, passa, passa, passa. Quando eu vi essa daqui, eu achei que era a medusa, né? Que tem uma cobra aqui, ó. Mas não. É a medusa falsificada. Essa é a medusa. Mas nem tem. Parece uma medusa. É, não tem a cobra. Não entendi. Bota quatro lenta. Medusa que não é medusa. Ruim. Bota uma lenta. Oh, é, rapaz. Já sai dar uns 180, hein? Bota 4. Quantos são que acho que era? 4. Nossa, pô, acho que vai dar quanta caixa de 180. 180? Dá 110, no máximo. Uau. Só tem 7 agora. É. Foi, né? A vantagem ainda roubou meu salto. Aí, pronto. Vamos lá. 182, você falou, né? 180. 127,50. Grava esse número. Pra anotar, né? Porque você, meu amigo, pilantra. Primeira. Nem roubando. Será que é hoje, Chapinho? Seu momento? É, acho que não. Eu acho que já tá achando que não. Como é que pode? Eu não lembro de ter abrido esse cartão da M4 ainda. Vou estar na manha. Opa! Opa! É, rapaz, já começou a derrota aí. E já. Tá só. Aumentou, né? Qual é essa primeira aí? Welcome to the jungle. É, Peter Cine Jungle. A música do Thunder Rose. É, só a primeira aqui. Não vi mais coisa, fiz só a primeira, não sustenta, não. Será que isso aqui vale alguma coisa? 12, 26. Já foi. 26. Opa! Tem um mundo. Acabou pra mim já, não tem nem o que fazer. Como não, pô, calma. Calma. Aí, já tá vendo 20? Calma aqui.
Opa. Ixi, já era. Calma. Calma. Não, perdi. Tá muito afobado. Tem que fazer mais não. Tá muito afobado. Vamos um afobado. Um coitado. Já juntou dinheiro do lanche? Vai farmar, vai farmar. Vai farmar. Vai farmar. É isso, esse é o último tiro. E pá, ainda você ganhou, tá? Sei não. Já veio um monte de 20. Olha aí. Quanto você acha que deu? 160. 180. 146. Ah, veio uma vitória esmagadora. Rapaz, tá difícil. É, você gastou tudo lá na... Ô, você é louco, toda vez que a gente disputa isso aqui, você perde, viado. Rapaziada, mais uma disputa e mais uma derrota. Será que o Xaropinha vai perder a série de 10 a 0? Ou será que o Xaropinha vai ter uma chance de fazer um ponto? Deixa no comentário aí. O Xaropinho vai perder de 0 ou ele vai conseguir fazer um ponto? Eu já nem sei aqui o que fazer, vamos ver. No próximo vídeo nós vemos se nós temos uma disputa até chegar aos 10. Ou se nós abrimos uma caixinha de frente pra vocês. Mas galera, valeu por assistir o vídeo até aqui. Até a próxima. Quero dar um tchau pra rapaziada. Falou. Falou rapaziada. Fui.